fantástico, amigo, que bom estar contigo no nosso balão. Vamos voar novamente, cantar alegremente mais uma canção. Tantas crianças já sabem que todas elas cabem no nosso balão. Até quem tem mais idade vai ter felicidade no seu coração. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Ah, para! O que foi, Didi? Você tá desafinando muito, Helena. Ah, Didi, eu não acho. Você que é muito exigente. Assim a gente nunca vai ser famosa. Quem disse que eu quero ser famosa? Oi, meninas. Querem brincar de escolinha? Claro! Vamos, Didi. Claro que não. E acreditem ou não, eu fui brincar de escolinha. A Didi Mel sempre foi muito exigente. Por isso que ela se tornou essa grande super estrela. E eu se tornou a professora mais amada do Brasil. Amiga! Pois é, gente, é difícil de acreditar. Mas a Didi era minha amiga de escola. E ela veio aqui hoje. Melhor, conta você, Didi. O que aconteceu foi que eu vi o clipe de vocês, o Paná Paná. Nosso clipe já tá com mais de 10 milhões de views. Hello! Nosso clipe mais ou menos, né? Porque vocês estavam bem lá atrás como backing vocal. Back quem? Backing vocal, Jaime. São as pessoas que ficam atrás do artista cantando. Back atrás. Ah! E é isso mesmo. E vocês já ouviram falar de alguma cantora de fundo famosa? Não sei, acho que não. Pois é, é porque não tem. Todo mundo que assistiu o clipe viu que a estrela que mais brilhou fui eu. E se não fosse por minha causa, a Big Star, a gente teria no máximo 10 views. Você vai ver a estrela que vai nascer na sua cabeça, isso sim! Davizinho, me segura! Ai, Didi Mel, não liga pra esses cantores de fundo. Ai, o importante é você saber que eu sou super sua fã. Eu adoro suas músicas, sei todas de cor e também sei as coreografias. Eu acho que até a gente podia fazer uma dupla, seria bem legal. Uma dupla? É, uma dupla, sim. Ah, a gente podia formar um trio comigo junto. Tá, e o resto da turma? Ah, eu só quis dizer. Que coisa feia. A Didi vem até aqui pra ver vocês brigarem. Ah, professora, eu não diria que a gente tava brigando. Eu só quis colocar as coisas nos seus devidos lugares. Ah, querida, então devidos lugares pra você é você em primeiro e a gente em último, né? Ai, Alicia, que coisa feia. Eu diria que vocês estão em penúltimo. Ah, obrigada. Ai, nossa. Bom, é melhor eu ir embora. Não! Então vamos parar com essa bobagem de quem é melhor, quem é pior? Sim! Professora Helena! Mas aqui... Chega, Maria Joaquina! Gente, o que aconteceu foi que eu vi o clipe de vocês e amei. E aí, como amanhã é meu aniversário, eu queria convidar vocês pra fazer um show comigo. Nossa, eles falam, né? É amanhã um dia muito importante também, porque é o aniversário da professorinha Helena. Que legal, você faz aniversário no mesmo dia. Isso é tão sentimental. Ah, pode crer, né não, Japa? Podia até ser feriado, não é? Feriado! Eu gosto de feriado, não tem nada. Então estamos combinados. Amanhã vocês se encontram com a professora Helena e a gente ensaia e se prepara pro show. Vai ser incrível! Enfim, livres, Gonzalito! Ah, eu sabia que esse dia chegaria! Chegaria! Eu sabia! Finalmente vamos nos vingar dessas pestes que nos trouxeram para cá! Desta vez, Gonzalito, desta vez, nada vai dar errado. Errado. Porque dessa vez, eu elaborei um plano perfeito. Perfeito. Vai dar tudo certinho. Certinho. Vamos embora que eu estou com a cabeça cheia de maldades. E se você falar a palavra maldades de novo, eu faço a primeira com você. Ah,
deve ser a bondosa pessoa que nos tirou desse inferno! Inferno! É. Vamos embora, Gonzaga! Odeio crianças! Entra aí! É você! Entre doentes e fadas, a terra encantada espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Entra, vem no picadeiro, pintar essa cara com tinta em pó. Com tinta em pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é a avó. Embarque nesse carrossel. Galera, olha só quem vai com a gente. A gente fazendo show do lado daquela musa, daquela pérola, daquela deusa. Nossa, diretora Olivia, eu nunca imaginei que a senhora era uma super fã da Didi Mel. Oh, mas eu sou. Também não precisa espalhar, né? De olho na molecada, hein? Porque você sabe que quanto mais eles crescem, pior eles ficam. Pode ficar tranquila. Eu adoro cuidar dessas crianças. Ah, eu também adoro. Só que sabe, de vez em quando bate uma vontade assim de dar uma esganadinha neles. Não diga isso, diretor Olivia. Hoje é brincadeirinha. Hashtag só que não. Música que a gente cantava para aquela professora mal-humorada que usava aquele cabelinho todo oleoso. Silvia. Gente, como é que você lembra o nome dessa mulher? Qual que é a música? Lá vem a Silvia toda feliz, testa suada e meleca no nariz. Lá vem a Silvia toda contente, descabelada e com comida no dente. Boa, só com você fazer essas coisas. Vou lá contar para os seus alunos. Não, nem pensar. Imagina, eu tô brincando. Nossa, Deus me livre. Ah, vamos lá que agora tá na hora de ver o talento desses meninos. Gente, vamos cantar parabéns pra professora Helena e pra Didi Mel. Pera, segura a voz, gente, só um instantinho. Obrigada, com licença. Gente, a gente até pode cantar esse parabéns, mas vamos cantar depois do ensaio, pode ser? Né? Vamos ensaiar. Se vocês querem ser grandes estrelas, vocês têm que ter disciplina, tá? Vamos lá, vamos naquela, vamos aquecer a voz. Me dá o sol. 3, 2, 1, 2, 3 e... Pana, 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 hey, hey, hey. Ai! Nossa, que vexame! Nossa, bem que eu avisei. É, e a culpa foi sua. Ô, gente, vamos fazer o seguinte, vamos deixar só a Maria Joaquina cantar, quem sabe ela melhora.
Nossa, Jaime, finalmente a gente descobriu que tem um cérebro debaixo desse seu cabelo. Ah, na verdade, tem um pouquinho de caspa também. Oh. Que loucura. Gente, vamos dar um intervalinho, né? E vocês ficam calmos, pode ser? Eu vou só atender essa ligação e já volto com vocês. Nossa, que vergonha. A minha musa me viu do lado dessa turminha. Oh, credo. Que eu tive. A gente podia ir lá no acampamento do Vodarista e ficar lá pra sempre, assim. Aí, primeiro, que a gente não ia ter que passar vergonha no show. Segundo, a gente não ia ter que estudar pro resto da vida. Olha que maravilha. Top essa ideia. Imagine só. Sem escola, sem livro, sem ninguém pra encher o saco. Ah, moleque, boa essa ideia. Sensacional. Show de bola, show de bola. Show de horrores, né? Um show de gente sem estudo, sem conhecimento, sem cultura. A professora fala sério. Gente, a Maria Joaquina tem razão. A gente só bombou na internet por sorte, porque a gente nunca mais bombou fazendo nada. Nada a ver. Os meus posts com o Davizinho, tipo, eles bombam muito. A gente tem milhares de likes. Vocês são tão românticos. Vocês são tão ridículos. Davizinho, responde pra ser recalcado. Calma aí, Valéria. Só deixa eu passar essa fase, tá bom? Ha, o Rabito, quando participa de algum concurso, ele também bomba, hein? Ah, quando o Jaime solta um pum, isso sim, pum! Nossa, que bela turma de escola, um exemplo. Tem um casalzinho fofo famoso, um cachorro pulguento famoso, oh, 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 oh. E ainda um soltador de pum famoso. É nós no gás, rapaz! Mas que história é essa de que vocês só servem pra fazer essas besteiras? Professora, quem disse isso? A gente faz besteira. Ah, vocês são crianças. Ô, senhora, desculpa te decepcionar, mas eu já faço a barba, tá? É, e eu tenho até pelo no peito. O nome dele é Tony. E a minha mãe fala de 5 em 5 minutos que eu tenho que ser responsável. Tá bom, desculpa, falei bobagem. É que pra mim vocês são crianças. Mas eu sei, ou eu acho que eu sei, sei lá, é muito confuso. Ô, professora Helena, falando em ficar confuso, cadê a Maria Joaquina? Ah. A luvinha dela tá aqui. Cadê a Maria Joaquina, velho? Pessoal, alguém viu a Maria Joaquina? Você viu? Não. Vocês viram? Você viu, Adriana? Vamos procurar, galera. Vocês atrapalharam o show da Maria Joaquina e agora ela sumiu. Coitada. Coitada? Cirilo, foi a Maria Joaquina quem atrapalhou a nossa apresentação. É, isso é verdade. E ela não tá nem com os outros, viu? É, principalmente aí com você, viu, Cirilo? E então, seus pecinhas inúteis? Estavam com saudades. Nossa, é o bandido do acampamento. Sim, alguns ares, mas ele não estava preso? Boa pergunta, seu Pestinha. Estava preso, mas não estou mais. É, a gente saímos. Se diz a gente saiu e não a gente saímos. Podemos deixar a aula para mais tarde? Perdão, é o hábito. Saímos nós por bom comportamento. Mas agora, do lado de fora, eu decidi me comportar muito, mas muito mal. E tenho uma surpresinha pra vocês. Sabe quem está comigo num lugar super, hiper, mega secreto? A Maria Joaquina. Ele pegou a Maria Joaquina. Demorou, hein, ô bandidinho? Onde já se viu colocar esse saco horroroso na minha cabeça? Foi eu, hein? Olha, a minha maquiagem deve estar toda borrada agora. Você tá linda, Maria Joaquina. Cirilo, fica quieto que eu não te perguntei nada. Vê se me esquece, garoto. Peraí, peraí. O que tá acontecendo? O que é isso? Tem certeza que a senhora é professora?
Não deu pra entender ainda o que tá acontecendo? Quer que eu soletre vingança pra você? Maria Joaquina, como é que isso foi acontecer? Eu pedi pra vocês ficarem juntos. Desculpa, professora. Eu tava saindo do palco e de repente não vi mais nada. Onde é que você tá agora? Peraí. Ô, seu Gonzales, onde é que a gente tá, hein? Fala pra ela que a gente tá aqui na esquina. Ah! Ah! Vocês nunca saberão onde estamos. Gente, peraí. Ó, eu não vou poder ficar muito tempo aqui, não. Sabe por quê? Eu tenho um show com a Didi Mel, sabia? E, por sinal, eu já marquei cabeleireiro hoje e ele é, tipo, muito famoso. Por que a gente não resolve essa situação com calma, na paz? Lembra do que eu disse? Vingança! Pois é essa tal de vingança que começa agora! Mas peraí, eu não tenho nada a ver com a Maria Joaquina. É, a gente também não. Se quisesse vingar na Maria Joaquina, que se vingue. A gente não tem nada a ver, não põe a gente nesse negócio, não. É, isso mesmo, concordo. É isso mesmo. É meio mala mesmo. Como assim? Quer dizer que essa menina não tem valor nenhum pra vocês? Não. Não. Sim. Que isso? Vocês estão malucos? A Maria Joaquina é da nossa família. Ótimo! Então prestem atenção! E nem pensem em chamar a polícia! É, os bandidos sempre falam isso, mas no final eles sempre se dão mal. Isso é verdade. Aqui ninguém vai se dar mal porque o meu plano é muito perfeito! Tudo bem, a gente vai colaborar com vocês, eu prometo. O que a gente tem que fazer para trazer a Maria Joaquina de volta? Basicamente, vocês terão que sofrer! Sofrer tanto quanto nós sofremos no acampamento e naquela maldita cadeia. Vocês passaram por provas e desafios, e quando eu achar que vocês já sofreram o bastante, eu devolvo a Maria Joaquim. Joaquim? Joaquim é o português da padaria, seu quadrúpede! Oh! Meu nome é Maria Joaquina. O japonês, eu acho que ele se meteu numa grande burrada de ter pego a Maria Chatonilda. Bom, se vocês quiserem a sua amiguinha de volta, é bom vocês tentarem descobrir a primeira charada. Leite! Ovos! Queijo? É supermercado, Zé. Ai, mas é um jumento mesmo. Agora sim. Quem pedala pro pau podre precisa prestar atenção a pedras e pedregulhos. E na previsão do pajé de uma tribo distante, para que a situação da menina não fique preocupante. Peraí, isso aqui é um trava-línguas. Esse negócio de predegulho aí, pajé, tá meio sem sentido, não tá? Ô, seu Gonzales, aqui a gente, todo mundo é burro, tá? A gente não vai conseguir decifrar esse negócio, não. Pode ficar com a Maria Joaquina. É, pode ficar, fica. Vocês não podem estar falando sério. Não mesmo, e não estão. Nós vamos decifrar a charada. É bom vocês se apressarem. Vocês têm exatos 30 minutos e o desafio começa já! E se a gente não conseguir cumprir o desafio a tempo? Se vocês não conseguirem, sabem o que eu vou fazer com esta tesoura? Seu Gonzales, pelo amor de Deus, você... Eu vou picar o cabelo da Maria Joaquina! Gonzales? O que tá acontecendo? Você não vai acreditar. Pegaram a Maria Joaquina. Como assim pegaram? Que história é essa? Foram os bandidos que a gente prendeu no acampamento. A gente mandou eles direto pra cadeia. É, já tinha até aparecido na televisão. Foi irado. Não tem nada de irado nisso. Tá, eu entendi. Mas o que eles querem em troca? Eles querem se vingar, querem que as crianças passem por provas, charadas. Eu sei lá, eu tô com medo. O certo seria ligar pra polícia. Mas eles ameaçaram se a gente... Calma, Helena. A gente não vai ligar pra polícia. A gente vai ligar pro governador. Que eu sou amiga dele, com certeza ele vai me ajudar. A gente cancela o show. O importante é vocês cumprirem as provas para não levantar nenhuma suspeita. A gente vai encontrar a Maria Joaquina antes desse show. Vai. Obrigada, Didi. Imagina. Amiga é para essas coisas. Oi, é do gabinete do governador? Didi Mel. Ah, disse que eu quero falar com ele, sim, que é urgente. Tá. Governador, Didi Mel. Quem pedala pro pau podre precisa prestar atenção a pedras e pedregulhos. E na previsão do pajé de uma tribo distante. Para que a situação da menina não fique preocupante. Ah, pau podre é fácil. Um tupi-guarani, Ibirapuera é pau podre. Árvore podre. Claro.
O Parque do Ibirapuera. Boa! Mas, professora, e esse tal de pajé da tribo distante? Nossa, verdade. Onde a gente vai achar um pajé? No meio do Parque do Ibirapuera. É. Noca! Não, boa! Bora pro parque, vamos pegar lá. Paulo, sério, se não fosse você, eu teria caído. Eu falei que eu ia estar sempre aqui perto. Estilo Pulgas do Rabito? Agora você vai ver só, japonês, eu vou te pegar, você vai... Pessoal, vamos concentrar, Maria Joaquina ainda tá presa, vamos, vamos! Eu odeio vocês! Vocês vão fazer eu perder o show, o meu cabeleireiro e ainda por cima a minha aula de inglês. Eu sei falar inglês. Sabe? Sei. Inglês. Falei inglês. Eu sei, tô aprendendo alemão também. Olha aqui, ó. Essa aqui é a linha da vida. Nossa, mas que engraçado. Eu acho que eu vou morrer de rir. Olha, por que você não pega isso aqui de uma vez por todas e vai trabalhar no circo, hein? Ai, gente, hashtag falando sério, posso ir embora? Essa menina é pior que cachorro louco. Por que a gente não deixa ela logo embora sozinha, vai? Pela primeira vez na vida, eu tenho que concordar com você. Só que se ela for embora, nosso plano de vingança perfeito vai dar errado. O senhor disse nosso plano, o nosso plano, meu e seu, seu e meu, nosso plano. Eu disse, mas errei. O plano é meu, a não ser que dê errado. Aí passa a ser seu. Ah, então eu vou torcer pra que ele dê errado. Obrigado. Ah, não, gente. Não aguento dar mais nenhum passo. Maria Joaquina, que me desculpa. Eu vou ficar aqui. Pessoal, não vamos desistir, não. A gente consegue. Bora, galera. Bora. Tô na árvore. Cuidado. Sai da frente, tô na árvore. Ai. Adriano. Tá sem freio, meu. Como é que a gente tá de tempo? Um minuto. One minute. Ah, ok. Logo ali, ó. Vamos correr. Run. Seus pequenos inúteis, a primeira tarefa foi cumprida. Vamos combinar de acabar com essa gincana agora? Já deu pra ver que a gente colabora. Não, não deu! Vocês ainda vão sofrer muito. A próxima missão será passada a vocês pelo grande touro sentado. A charada está dentro da tapioca. Seu Gonzales, eu só queria saber uma coisa. A Maria Joaquina tá bem? Tem um amiguinho perguntando se você está bem. É o Cirilo? Sim, sou eu mesmo, Cirilo Rivera. Fala pra ele me esquecer. Ela tá ótima. How? Cara estranho. Puxa. Gente, vamos dar uma agilizada, por favor, porque ainda preciso me vestir de palhaço pra uma festa de criança que eu vou apresentar. O que, que um índio apache americano tá fazendo aqui no meio da oca, velho? Turismo? E por acaso você é um pajé de alguma tribo distante? Sim, mas pode me chamar de Giovanni. Laura! Laura! Não! Desculpa, gente, que eu tava morrendo de fome. Ainda bem que ele repetiu a charada. Você lembra direitinho, Margarida? Sim, trouxe, anotei, olha. De trivela de placa ou de letra, quero ver o filó balançar contra as 5 estrelas que vocês terão que driblar. E pra menina ficar bem, vocês vão ter que faturar. Isso é zero romântico, eu não entendi muito. Gente, mas
Peraí, trivela, placa... Não, isso tudo aí é termo de futebol. Mas futebol com 5 estrelas, não tem nada a ver essa charada. Ó, oh, se liga aí, cabeção. 5 estrelas são 5 pessoas, pode ser um futebol de salão. Nossa, verdade. Pô, você opa. Matou a charada, Jaime, parabéns. Ah, eu tô falando que além de caspa tem alguma coisa nessa cabeça. É. Não, mas o futebol tá de boa, isso aí vai ser moleza. Vai. Ah, pode contar comigo também, viu, Jaimão? Vamos nessa, Paulo. Ô, Alice, vou te ensinar a fazer um gol de bicicleta, ó, super top, você vai ver só. Eu falei com você e não com ela. E deixa, japonês. Meu vizinho, eu vou também. Você, Valéria. Fica aí no seu joguinho, eu vou salvar a Maria Joaquina. Oi, que bom que você ligou, eu tava super preocupada. Como é que vocês estão? Inteiros, por enquanto. E a Maria Joaquina, já deram notícia dela? Nada ainda, mas eles já estão trabalhando no caso. Eles já até falaram com os pais da garota e tem um monte de policial disfarçado aí, bem pertinho de vocês. Jura? Assim eu fico muito mais tranquila, eu vou falar com eles. Não, Helena, não dá pra você falar com os policiais, né? Porque se os bandidos virem... Aí só te peço um pouco de paciência, tá? Vai dar tudo certo, amiga, confia em mim. Boa sorte com as provas, tá? A gente vai mesmo precisar. Obrigada, tchau. Professora, você quer saber uma péssima notícia? É, esse aí é o Falcão, o melhor jogador de futsal do mundo. E olha o time que ele trouxe. Ô, Daniel, relaxa, você ainda não conhece as pedaladas de Alice, chuteira de ouro? Alice o quê? É o seguinte, você sabe que você vai sair daqui totalmente derrotado e humilhado, né? Vamos ver. É isso aí, mas como eu tô boazinha, eu vou te dar mais uma chance. Por que vocês não saem agora, assim? Admito uma derrota, ninguém vai ficar sabendo de nada, tá bom? Felícia! Gente, todo mundo junto. Olha, né? Senhora, tá complicado o negócio meu. Tá parecendo time, humilhando qualquer time. Desse jeito, a Maria Joaquina vai se dar mal. É impossível ganhar desses mitos. Nada é impossível se a gente acreditar. Ah, fala sério, senhora. É, parece que a gente nem tem quadra. Gente, vem todo mundo aqui, vamos. Depressa. Junta todo mundo. A gente tem alguns talentos que eles não conhecem. E nada como contar com o fator surpresa. Olha só a ideia que eu tive. Gonzales! Meu filho ingrato e inútil! Onde está você? Acho que é a dona Lelé. Socorro! Socorro! Alguém! Eu fui sequestrada! Cachorro na estrada! Mamãezinha querida do meu coração! É só Maria Joaquina! Nada de pegar cachorro na estrada! Cachorro? Mãezinha querida, não. Nós vamos pegar uma fantasia pra dar uma passada. Ah, sim.
A pia tem que ser arrumada. Que barulho é esse? Trovões! Acho que vai chover. É verdade. Está na hora de comer. Desse balão. Gente, deve ser uma das charadas. O que tá escrito aí? Ei, você viu, né? Os caras jogam muito. É que nem tava escrito na charada, né? Eles são 5 estrelas em terra mesmo. É, mas eu acho que eles erraram na contagem dessas estrelas aí. Como assim? Porque a mais bonita tá na minha frente agora. Essa última charada que o papagaio deu pra gente tá muito estranha. São só números. Deixa eu ver de novo. Deixa eu dar uma olhada, pode Adriana. Pode ser coordenadas de GPS, uma localização. Deixa eu te ajudar. É um 42 ali? Olha. Nada a ver com localização. Acho que tá parecendo uma escolha randômica, né? É randômica? Não. Randômica, Jaime. Ah, números aleatórios. A pessoa não pensou pra colocar. Nossa, você fala tão difícil. Você é tão romântico. Será? Muito bem, pequenas inutilidades. Vocês conseguiram vencer os pernas de pau que o grande nada contratou. Eu tô achando essa última dica muito difícil. O que são esses números? Números? Quem falou pra você colocar números? Foi mal, chefe, que eu queria jogar na Mega Sena. Vai que a gente ganha, a gente podia largar essa vida de crime. Maldito dia que eu resolvi contratar você. Mas isso não importa mais. Chegou a hora de vocês serem humilhados. Já tentou isso, amigão? E vou tentar de novo, de novo e de novo. Algum problema? Não, não, não. Problema nenhum. Pode ficar tranquilo. Então preste atenção. Eu não vou repetir. Lá no alto, tem que dançar. E o rabinho balançar. Mas antes,
tem que se fantasiar com asa, com pena e sem medo de se envergonhar. Mas se o chapéu não ficar cheio de grana, a menina aqui vai viver um drama. Fantasia cheia de pena? Professora, tem uma loja de fantasia aqui perto. Vamos lá? Agora! Vamos, gente! Que meninos lindos, bem-vindos. Pois não. A senhora teria fantasia de galinha? Maminha? A senhora acha que está numa churrascaria? Não, moça. A gente quer uma fantasia de um bicho com pena. Um bicho penado. Ah, um bife mal passado. Não carne, não. Aqui é uma loja de fantasia. Ah, fantasia com pena, senhora, tem? Ah, sim. Você vai de trem. Oh. Entendi. Assim, ó. Pó, pó, pó. Uma fantasia de galinha. Isso aí. Ah, porque não disseram antes, isso é muito fácil. Eu já volto, tá? Me aguardem. Muito obrigada. Ah. Ah. Mas que bonitinha. Ah, é sua coleguinha de escola, é, meu filho? Minha melhor amiga. Estamos ensaiando uma peça. Ah, sim. Nós interpretamos os bandidos e ela uma jovem indefesa. Ah, sim, entendo. Socorro, me tira daqui. Nossa, mas que talento. Vai ser uma grande atriz, vai até ganhar um Oscar. Liga, isso aqui é pra valer. Ah, ela quer ser atriz de TV. Leva o maior jeito. Você vai ser uma grande atriz, menina bonita. Boa sorte. Professora Helena. Podia jurar que eu ouvi a voz da Maria Joaquina pedindo socorro. Eu sei, Cirila. Eu também escuto isso o dia todo. Vocês estão gostando de ficar cobertos de pena? Querem saber se eu estou com pena? Nenhuma! Agora preste atenção. Vocês vão cantar e dançar a primeira música do CD. E se vocês arrecadarem mais de 100 reais, voltamos a falar. Se não... Nossa, gente, ai, que rico. Que vergonha. Eu não tenho intimidade pra usar uma roupa dessa. Quero dançar. Não tem nada a ver, né? A gente tem que dançar. Helena! Ai, que bom que você apareceu, amiga. Eu vim ver como é que vocês estão e pra tranquilizar vocês, né? Olha só, o celular da Maria Joaquina já foi rastreado e daqui a pouco eles vão me passar a localização. Ai, graças a Deus. Claro, gente, claro. Aqui. Já viram meu clipe novo, né? Gente, que maldade. Ai, desculpa, Helena. Eu também não resisti. Nossa música. Não, isso aqui eu não canto mais, não. É verdade, gente. Assim não dá. Isso eu também não danço mais. Eu não canto e não danço. Ah, essa música é muito de criancinha. É, mas se bem que a laia de vocês aí sempre foi meio ridícula mesmo, né? Ô, pessoal, isso daqui é um sacrifício pela Maria Joaquina. Vamos, vamos! Gente, olha só. Eu sei que vocês não são mais crianças,
Mas e se a gente considerar isso uma grande brincadeira? Não, pessoal. Peraí, eu tive uma ideia. E se a Didi Mel ajuda a gente? Eu? Ô, duplinha do mal, eu preciso que vocês me deixem ir embora. Por favor. Você ouviu isso, Gonzalito? Ela pediu por favor. É assim que se educa uma criança. Sai. Vai, eu quero sentar. Agora. Desafinei muito, assim, que eu cantei muito mal. Mano, eu já vi maritacas mais afinadas. Cala a boca, japonês. Vai brincar com alguém do seu tamanho. 141, 142, 143 reais. Essa ideia de pedir ajuda pra Digimel foi genial. Imagina, cara. Peraí. Você tem certeza que você quer trocar comigo mais de 400 bactérias? Sem falar nos 2.000 germes, né? Melhor não, né? Não. Ai, gente, com licença, né? Ai! Mas todo mundo arrasou. E você, Didi? Você é demais. Ah, para. Eu adorei ajudar vocês, Leninha, sério. Eu só tô indo embora porque eu vou falar com o governador, tá? E aí eu aviso tudo, te deixo a par de tudo, tá bom? Claro. Tchau. Obrigada. Imagina. Meninas, avisem pra Ivete que eu vou fazer o show, sim. Eu bem que podia estar lá cantando e dançando com a Didi Mel. Eu também. Eu amo tanto ela. Da próxima vez que a gente estiver junto, eu vou pedir uma selfie autografada. Próxima vez? É, porque a gente já viu várias vezes. Ele sonha, pobrezinho. Gonzales, meu filho, tem uma visita aqui pra você. Mãe! Mãe! Pede pra esperar. Ele falou que é pra você entrar. Não me toca, não precisa. Pode entrar, chefe! A pecinha não está vendo nem ouvindo nada! E aí? Como é que as coisas estão indo? A menina tá bem? Melhor do que eu gostaria. E qual que é a próxima prova? O desafio GG! Desafio GG? Gonzales e Gonzalito? Não, seu inútil! Desafio Gonzales Gourmet! Pense em facas afiadas, água fervente e borbulhante, forno quente! Ah, tá, já entendi. Tá ótimo. O plano tá indo bem e até o final da noite eu vou brilhar. E a professorinha vai chorar. Ela não é demais! Prestem atenção na próxima charada. Uma pitada de mau humor. 3 xícaras de pavor.
Meio quilo de muito medo, porque isso aqui não é brinquedo. E o bolo vai ter que crescer se vocês não quiserem ver a criança desaparecer. Ai, pelo menos vai ter bolo, né? Que delícia. Tá parecendo um desafio culinário, mas eles não deram nenhuma dica de onde a gente tem que ir, né? É mesmo. E agora? Ops. Aqui. Que bom. É pra gente ir pra um estúdio de TV? Aí sim! A gente vai ficar famoso, professora. Vamos ficar famosos, Valéria. Vários bolos também. Eu sou filho de cozinheiro, então acho que eu tenho que ir nessa prova. Tudo bem? Isso parece tão gostoso. Eu tô dentro. Vamos. Me too. Ah, eu posso ir também. Não, Carmen. Eu vou no seu lugar. Chega de moleza. Começou o desafio GG. Vocês vão ter 5 minutos para pegar os ingredientes e mais meia hora para assar um bolo perfeito. Entenderam? Respondam sim, chefe! Sim, sim, chefe! Chefe! Valendo! Corram, corram! Mais rápido, mais rápido! Vamos, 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 pessoal! Vocês estão muito atrapalhados! Você é um desastre! Vocês vão destruir essa cozinha! Pra cá, peraí, velho! Eu não quero ver desperdício, hein? Eu não quero ver outro desperdício! Você vai usar tudo isso no seu bolo? Lá em cima pra mim, por favor? A culpa não é minha se você não crescer. Ô, Laura, passa o açúcar, por favor. Toma, Jaime. Obrigado, parceira. Aí. Ô, Jaime. Eu não sei se você sabe, mas o dióxido de carbono liberado pelos levedos, ele se dilata e faz o bolo crescer. Jura? O que vai crescer vai ser um galo na tua testa se você não parar com esse papo de nerd gourmet aí e não continuar trabalhando. Mas até que gourmet nerd seria uma carreira ótima, né? Ah, pelo amor de Deus, Daniel. E me passa um pouquinho da farinha? É, claro. Acabando. Tá na mão aqui, ó. Obrigado. Corram, seus molengas! Vocês estão mais lerdos que um polvo perneta! Desculpa, mas eu acho pouco provável a existência de um polvo perneta. E a existência de uma aluna ajoelhada no milho? Isso não é mais permitido nas escolas há décadas. Isso aqui é uma escola? Não! Quem manda aqui sou eu! Vamos, gente, vamos terminar. Isso aqui não vai ficar pronto nunca. Esse cara é meu novo ídolo. Escuta, ô, queridos, eu não aguento mais ficar aqui. E olha só, os meus amigos estão fazendo tudo direitinho, hein? Eu acho que o mínimo que vocês poderiam fazer por mim é pelo menos deixar eu tomar um sorvete de chocolate. Aí, o que vocês acham? Eu posso? Mas que menina mimada. Tem sorvete de chocolate aí? Não, não tem. Mas tem um... Tem uma esquina que chama supermercado, fica ali do doce. Nossa, é um pão. Au! Tem um supermercado que chama Pão Doce, fica ali na esquina. Vai buscar logo esse maldito sorvete! Tá bom. O sorvete é da... Não, seu imbecil! É normal! Credo.
Tá horrível isso aqui. O que você colocou aí dentro? É que ao invés de colocar só creme de goiaba, eu também coloquei um pouco do meu batom de morango. Batom? E esse alienígena, como é que veio parar aqui? Alienígena não. Esse bolo ficou assim porque o processo de fermentação produz gás carbônico em reação química e faz com que cresçam bolhas na massa e ele cresça de sol. Isso! Desculpa, isso tava tão gostoso. É, segura aí, campeão, que eu tô chegando com o bolo da vitória! Ah, cuidado! Tô bem, tô bem. Sai daqui! Tá bom, tá gostoso, né? Gostaram da super cera que nós usamos? É tão boa quanto aquela que fez o pobre e indefeso Gonzalito se ferir no acampamento do velho engraçadinho? Essas provas estão ficando perigosas demais. Vamos parar com isso, por favor. Ainda não. E tenho mais uma prova. Se vocês não cumprirem... Volta aqui! Sabe, seu Gonzales, eu nunca ouvi falar em um bandido mais malvado do que você. E? Você é o mestre das maldades. Acredita que eu até cheguei a pensar em uma maldade aqui, mas nunca chegaria aos pés da sua mente criminosa. Fale mais. Eu pensei em algo pra deixar todos de cabelo em pé, deixar eles desesperados. E o que seria? Ficar em silêncio. Ah, claro! Eles iam ficar preocupados. Eles iam ficar desesperados sem notícias. Maria Joaquina, você já pensou em seguir carreira no crime? O mercado está em alta. E com seu talento e os meus contatos, nós poderíamos formar uma ótima dupla. Chefe! O pão doce tava fechado. Fui mais longe pra comprar. Quer? Didi? Oi. Alguma novidade na Maria Joaquina? Ai, nada ainda. Mas você sabe que essas coisas demoram mesmo um pouco, né? Qual é a próxima prova? Nenhuma. A gente tá sem notícias, sem qualquer tipo de contato. Ai, amiga, que péssimo aniversário que você tá tendo, hein? Nem me fala. Pior de toda a minha vida. Mas fica tranquila que vai passar, viu? Olha, deixa eu desligar agora que eu tô entrando aqui no Palácio do Governo pra providências urgentes. Ai, minha amiga, se não fosse você, eu nem sei o que, que eu faria. Para de agradecer, já te falei, amiga pra essas coisas, tá? Beijo, beijo. Beijo. Tá tristinha, Heleninha. Que péssimo dia que você tá tendo, né? E das minhas festinhas? Você lembra? Não fica triste, Didi. Alguma coisa deve ter acontecido. E se os seus amigos confundiram um dia? Não, mamãe. Eu não tenho amigos. Tá todo mundo na casa daquela chata da Helena. Alguém recebeu alguma mensagem? Não, mamãe. Não. Tá todo mundo com sinal? Sim. Uhum. É, Pro, eu não tô vendo ninguém esquisito pra dar alguma charada. Será que aconteceu alguma coisa? É claro que aconteceu, cara. A gente acabou de perder a prova. Eu detesto concordar com o Jaime, mas dessa vez ele tem toda a razão. Agora, Maria Joaquina... Tá louco, tá japonês! Oh, my God! Isso é tão sentimental. Finalmente vou implementar o parque industrial. Poluição é coisa séria, Gonzales. Depois o senhor me dá uma maquete pra brincar? Que é isso? Que é isso? Será que é ele? Quem que é? É uma mensagem da Maria Joaquina. Espera, gente. Tá bem. Ela mandou. Na esquina tem um pão doce. Pão doce? Espera aí. Essa eu sei. É pão doce é um supermercado. É mesmo aqui. Calma aí, professor. Oh, não é muito longe daqui, não. Boa, Cirilo. Então, bora lá, gente. Vamos. Todo mundo junto.
Quem diria que um dia eu ia dar parabéns pra vocês, hein? A Helena tá desesperada. E se continuar assim, Gonzalito, em uns 5.000 anos, você vai poder ser um verdadeiro líder do mal. 5.000 anos? Assim? Do nada? Qual o plano agora? Vocês vão mandar uma mensagem pra Helena, fingindo-se a Maria Joaquina. Aí vocês vão passar o endereço daqui. E a hora que eles chegarem aqui, vocês vão prender eles. Tô gostando, conta mais. E aí eu, a super poderosa Didi Mel, vou ser a heroína do dia e salvar todo mundo. E a Helena, professorinha Helena, ela vai levar a culpa por tudo. E ainda vai passar o aniversário dela longe de todos os seus amados aluninhos. Ai, tadinha dela. É, tadinha mesmo. Acho que a gente devia desistir, sabia? Deixar ela embora antes que dê algum problema pra gente, né? Au! Au! Não façam trapalhadas, entenderam? Porque senão vocês vão passar o resto da vida de vocês na cadeia. Sim. Tudo bem, chefe. Olha, o pão doce é logo ali, gente. A rua do supermercado é essa daqui. Ô, professora Helena, calma aí. Qual que é o nosso plano? Ah, a gente toca as campainhas e pergunta se a Maria Joaquina tá. Aí, fala o quê? Viemos salvar a Maria Joaquina. É. A gente precisa pensar melhor. Peraí, galera, eu tenho uma ideia. Ô, Cirilo, cadê aquela luvinha da Maria Joaquina? Tá aqui. Presta aqui, vai. Rabito. Tira, Rabito. Aqui, ó. Vai lá, Rabito, vai lá. Vai, Rabito. Galera, só pode ser aqui. Mas e aí, a gente entra pelos fundos? Nos filmes, os caras sempre deixam a porta dos fundos aberta. Ô, Valéria. Você acha que eu deveria ir? Eu acho que o senhor Davi aqui tem mais uma fase no game. Então deixa que a gente cuida da nossa amiga. Nossa, Valéria. É, Davizinho, pelo visto a coisa tá feia pra você. Eu vou mostrar pra Maria Joaquina quem é o Cirilo Rivera de verdade. Vai, Cirilo! Cirilo, vai, Cirilo! Vai, Cirilo! Enganou a gente. Foi mal aí. Eu sou boazinha? Não! Eu tô contente? Sim. Tô com peninha? Não! Eu sou realmente má! Eu sou a Didi Mal, Didi Mal, Didi Mal. Eu pego a Heleninha pra fazer mingau. Eu sou a Didi Mal, Didi Mal, Didi Mal. Eu pego a Heleninha pra fazer mingau. Mingau. Em mãos pra diretora Olivia. Quer saber de uma coisa? A chefe que se dane. Chefe? Vamos mandar a molecada para mais uma prova. Mas e a ameaça da chefe? Nós já saímos da prisão mesmo. Se a gente voltar, ela vai junto, Gonzalito. O que é isso aqui? Urururiro. Não é nada do que você está pensando, mamãe. É exatamente o que eu estou pensando. Um brinco. Um brinco? Não, mas espera aí. Isso aqui não é meu. Eu não uso joia prateada. Oi? Como é que a gente ia saber que tem vários pão doce na cidade? Não fica assim, Cirilo. A gente vai encontrar Maria Joaquina. Eu te prometo.
É do telefone da irresponsável, professora Helena, e seus incompetentes aluninhos? Não, não tem nenhuma professora irresponsável aqui e ninguém aqui é incompetente, tá bom? Ah, que pena. Então foi engano. Não! Cirilo, você não fica com a boca calada, não? É agora mesmo que ele não vai devolver a Maria Joaquina, Cirilo. E a culpa vai ser sua. É, cara, vai ser, tipo, muito sua. Eu estava querendo proteger a gente. Proteger a professora Helena. Não fica assim, Cirilo. Tá tudo certo. É do telefone da irresponsável, professora Helena, e seus incompetentes aluninhos? É, sim. É aí que existe um bando de perdedores? Os meus alunos não são... Somos perdedores, sim. Não tem ninguém pior que a gente. E a gente não serve pra nada. Nada. Nada mesmo. Menos, Davi, menos. Ótimo, menos. Porque eu tenho mais uma missão pra vocês. Um garoto bem fortão no centro de um círculo vocês vão encontrar. E o que eu quero descobrir é quem vai conseguir tirar ele do lugar. Idiota. A parada vai ser bem complicada. E não se esqueçam que é amiga de vocês que está ameaçada. É, senhor Gonzalez, você podia repetir, por favor? Não! Só vou dizer para vocês irem em busca da liberdade. Será que essa prova tem alguma coisa a ver comigo? Com você? Por que você, o japonês? Ele fala que tem um fortão, não tem? Que piada, Tokimoto. Eu não quero acabar com a sua felicidade, mas eu acho que um fortão na Rua da Liberdade não seria... Eu não vou deixar vocês correrem tanto risco assim. Didi... Você precisa me ajudar, eu tô desesperada. Calma, Helena. O que que tá acontecendo? Os meninos têm que lutar com um cara enorme. Lutar? Lutar sumô. Olha, jogar bola, dançar fantasiado, cozinhar ainda vai. Agora, lutar é perigoso demais. Calma, Helena. Eu vou falar com a polícia e ver o que que eles podem fazer, tá? Fica tranquila. Distrai eles aí por um tempo. Tá. Sumô? Eu vou lutar no lugar deles. Qual parte de as provas são para as crianças você não entendeu? Mas ele não é criança. Esse rapazinho aí, com certeza, comeu um pouquinho mais de pizza. Mas a luta é justa. E a Maria Joaquina já perdeu uma mecha do seu lindo cabelinho. Que maldade! Seu monstro! Monster! Isso é tão trágico. Eu vou lutar com ele. Eu também vou. Ai, eu também. Peraí, gente, peraí. Por mim, tudo bem. Esses três fortões aí, vai ser triplamente divertido. Vamos começar. Que porcaria de toque é esse? Troquei. Adoro essa música. Que é? Escuta aqui, eu já falei pra vocês pararem com as provas. Era pra você mandar a mensagem que eu ia chegar em seguida. Depois que eles sobreviverem, se sobreviverem à prova de sumô, a gente manda a mensagem. Olha, vocês não estão cumprindo o nosso combinado, tá? Eu falei que ia deixar vocês se vingarem porque isso ia me ajudar. A lindinha ainda não aprendeu que não se pode confiar em bandidos? Agora trata de aguentar! Vem aí o novo clipe da Didi Mel. Diretor Olivia, não pode perder a nova música. Deixaram aqui pra senhora. Deve ser muito importante. Eram dois caras de terno preto. Ah, tudo bem. Obrigada, viu, Firmino? Só que agora eu não posso, depois eu vejo. Certo. Pois é. Vai, Firmino. Com licença. Cantora mais badalada do momento. Ai,
gente, eu tô tão nervosa com o Coque. Não perca seu tempo, Bibi. Os homens são todos iguais. É só eles acharem uma nova distração que eles já te esquecem, te abandonam, te largam na rua da amargura. Mundial! Mundial! Agora chega de brincadeira. Kokimoto, você que sabe mais disso, o que a gente faz agora? É, japonês, você que conhece a milenar cultura japonesa, o que a gente faz agora? Não, isso você tem razão, eu conheço mesmo, mas... Ah, tá bom, japonês, para de enrolar, fala logo. A gente simplesmente... corre! Vocês vão lutar ou vocês vão trocar o fraldão? Por que você não vai lá então, Valentão? Eu tenho alergia a fraldão, Valéria. Galera, chega aí. Eu tenho uma ideia. Vai ser assim. Vocês dois vão pela frente e distraem ele, enquanto eu vou por trás e aplico o golpe CNC. CNC? Depois eu explico pra vocês. Só faz o que eu tô mandando. Tá vai, bom. Corre. Ficou uma gracinha com essa roupa. Mas como que era o nome do golpe mesmo? Mano, essa é muito fácil. CNC. Cueca no chão. Ah, bela! Titica de galinha! Como é que a gente vai ter o prazer de ver esses anõezinhos sendo derrotados? Alguma ideia, Gonzalito? O senhor tá perguntando se eu tenho uma ideia pro nosso plano? Já sei, a resposta tá aqui. É esse? Não. E se a gente mandasse uma mensagem pra eles e atraísse eles pra cá e assim que eles chegassem a gente prendia eles pra todo o sempre? Genial, Gonzalito. Eu sei. Pena que essa ideia não é sua. Então, tecnicamente, o plano ainda é só meu. Amarre a garota e me traz o celular dela. Agora? Sim, incompetente. Mano, aquele golpe CNC é muito bom. Ó, na moral, pra tudo isso aqui é merecido o nosso toque. Vai, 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 todo mundo. Ai, champion! Como vocês são infantis! A mulher! Ai, meus amores, vocês são demais! Ai, meu Deus, a gente foi bem mesmo, mas agora eles precisam soltar a Maria Joaquina. É verdade. Tem razão, a gente já fez tudo o que eles pediram. Maria Joaquina.
Rua das Rosas, 500, bairro da Lua Torta. Venham correndo, amo vocês, Maria Joaquina! Amo vocês! Gente, ela deve estar desesperada mesmo, né? A Maria Joaquina me ama! Eu amo. Bora salvar a Maria Joaquina? Bora fazer o show com a Didi Mel? Didi, você não vai acreditar. A Maria Joaquina conseguiu mandar uma mensagem com o endereço de onde ela tá. Ai, que bom, Helena, eu não falei. Estamos saindo agora, eu preciso ir. Tchau. Não é que eles resolveram me obedecer e mandar mensagem? Sai da frente da árvore! Ele que não tinha que estar morrendo. Vai, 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 vai. Mas onde eles estão agora? Firmina! Vai, vai, vai. Não acredito nisso. É a loja de fantasia. Eu sabia que tinha ouvido a voz da Maria Joaquina. Muito sinistro, ela tava pertinho. Tá, mas e agora? O que a gente faz? A gente pode entrar lá e... Ah, sei lá. Como assim, gente? Entrar lá? Vamos. Peraí, gente. Vamos. Vai. A gente veio buscar a Maria Joaquina. Ah, fantasia de Colombina. Tenho várias. Maria Joaquina! Maria Joaquina! Graças a Deus. Vamos embora daqui. A gente precisa tomar muito cuidado, porque os bandidos ainda estão aqui. Vamos. Maria Joaquina! Prazer ver vocês juntinhos, amarradinhos, apavoradinhos. Vocês se lembram do acampamento? Eu lembro. Nossa, aquilo me doeu muito. Vocês já acabaram com a vingança de vocês? Então podem tirar a gente daqui. Solta a Valéria, seu bobão! Davizinho, seu jogo! Nossa, fui atacado por uma arma mortal. Tem mais algum valentão no recinto? Eu! Então calem suas boquinhas! Vocês vieram aqui pra sofrer! Aqui nenhuma criança vai sofrer. Didi Mel! Oh, a grande Didi Mel! O que é que você vai fazer? Um showzinho pra gente dançar? Eu não, mas eles vão. Você me paga, Didi Mel! Beliscado incompetente! Mas vamos pelo muro, chefinho! Não! Vamos pelo muro! Então vamos! Apareceu. Você foi nessa heroína, Didi. Que bom que a gente pode contar com você, minha amiga. Cara, não fiz nada. Mais importante do que você ter salvo minha vida foi você ter salvo o nosso show. Thank you. Posso fazer uma foto? Ai, claro. Obrigada. Eu sinto muito, mas ninguém vai sair daqui. Muito menos você, Helena. Diretor Olivia? Calma, diretora Lívia. Eu sinto muito, mas o assunto é com a Helena. E é muito grave, Helena. Eu recebi esse material, uma denúncia anônima. E nele ficou muito claro que você foi irresponsável. É, você colocou em risco essas crianças. Não, diretora! Diretora, não foi nada disso que aconteceu. É, nada a ver. Não, diretora Olivia, houve algum engano. Eles sequestraram a Maria Joaquina e pediram pra gente não chamar a polícia. É, e a Helena é uma professora tão incrível. Olha, eu sinto muito. Mas você não poderia ter tomado decisões sozinha, Helena.
Você já pensou se esse material chega nas mãos dos pais dessas crianças? É o fim da escola mundial. Helena, você está demitida. Você está fora da escola mundial. Tem alguma coisa errada. Chega, gente, não adianta mais reclamar. A diretora Olivia tem razão. Eu coloquei vocês em risco. E se você gosta mesmo dessas crianças, fique longe delas. Calma, amiga. Tudo bem, diretora Olivia. Eu vou embora. A gente vai também, professora. Não vai ter mais show. É isso mesmo. O sonho acabou, o show acabou. A gente vai embora com você. Sério? Mas tava tudo tão... Não, mas você tem razão, imagina. O certo é a gente... O certo é vocês fazerem esse show. Depois do dia que vocês tiveram, depois de tudo que vocês passaram, vocês não vêm comigo. Vocês vão com a Didi. Hoje foi... Tá sendo o pior aniversário da minha vida. Eu nem imagino o que você tá passando. Que triste. E se vocês não fizerem esse show, vai ficar ainda mais triste. Graça a gente tá aqui sem a professora Helena. Verdade. Não dá nem pra ficar feliz. A gente nunca mais vai ter uma aula com ela. Isso é tão sentimental. Valéria. Desculpa. Eu não ter prestado muita atenção em você. Pra mim, você é muito, muito mais importante do que qualquer joguinho do mundo. E até mesmo mais importante do que o novo lançamento do DDK2 espacial. Ai, Davi, muito obrigada. E eu tenho uma novidade. Esse daqui é um joguinho que dá pra jogar de dois. Que da hora. Ô, Paulo, foi mal, cara. Eu fui muito chato com você hoje. Foi mesmo, Temaki Mirim. Mas eu também fui. Você sabe, eu tô ligadão na Alice, cara. É, deu pra perceber. Mas não é só porque você tá de namorinho que você não pode mais se divertir com os amigos, tá bom? Você foi ligeira, hein, o sashimi de abóbora. Eu louco pra ganhar um beijinho da Alice, você foi logo ganhando um. Gente, atenção! Lá vem. É sério, gente. Eu quero me desculpar com vocês. Me desculpar de verdade. Eu sei que eu não tenho sido uma boa amiga. É, às vezes você é meio chata. Ah, você é bem chata. Eu não reparei isso. Mas é que hoje, depois de tudo que vocês fizeram, depois de terem corrido perigo pra me salvar, eu... Deixou de ser chata? Por isso mesmo eu quero me desculpar e agradecer do fundo do meu coração. Vocês encararam o mundo pra me salvar. Foi a coisa mais legal que já fizeram. E eu também aprendi que eu não sou melhor que todo mundo. Cada um tem o seu valor. Não acredito. Vai dizer então que você tá se achando igual a gente? É. Nem tanto, vai, mas quase. Agora sim, essa é a Maria Joaquina. E quanto a você, Cirilo Rivera? Toma, Maria Joaquina. Eu prometo que vou te esquecer. Não pense nisso, nem se atreva. Você é o melhor amigo que alguém pode desejar. Se eu puder ter você sempre por perto... Galerinha, vamos levantar esse astral! Alegria! Que hoje a gente vai fazer o melhor show ever! Já até posso ver amanhã em todos os sites. Olha só, alguém viu um brinco igualzinho a esse aqui, ó? Que as incompetentes das minhas funcionárias devem ter largado em algum lugar. Bom, se alguém achar, please, me avise. Ah, você achou o brinco da Didi Mel. Mas por que você não entrega pra ela? Não, porque eu achei esse brinco no lugar onde eu fiquei presa. Ela passou por lá. Não, mas não pode ser. A Didi Mel foi quem salvou a gente. Ela é demais. Aliás, como é que vocês descobriram o endereço certo, hein?
Ué, foi aquela mensagem que você mandou pra gente, falando o endereço, o número lá da casa. Você não lembra disso, não? Não, eu não disse nada disso. Bem que eu achei que não foi a Maria Joaquina que mandou aquela mensagem. Você nunca diria, eu amo vocês. Não, Jorge, peraí, né? Não precisa falar desse jeito. Mas o problema é que eu não escrevi nada disso. Como não escreveu? Como não escreveu? Você mandou seu celular? O brinco, a mensagem... Os homens de preto, eles estavam filmando tudo. Filmaram e fizeram uma montagem maldosa. Sim. Como a gente mal sabia onde estava a corda pra ela puxar a rede? Só pode ter sido ela, pessoal. Nossa, é verdade, Cirilo. Você tem razão. Eles tinham uma chefe. A gente precisa avisar pra diretora. Diretora Olivia! Vamos, vamos, vamos lá. Diretora Olivia, a senhora precisa dar um jeito de chamar a professora Helena aqui. É muito importante. Olha, eu sinto muito, mas confia a professora... Confia na gente. A gente sabe quem fez todas as maldades só pra prejudicar a professora Helena. Detestei. Mais brilho, muito mais brilho. É show. Você não entendeu que é show? Água. Não, não quero. Não, água. Didi! Como é que você pôde fazer isso comigo, com as crianças? O quê? O show? Acabou a farsa, acabou a graça. Eles descobriram tudo. Eu não acredito que você fez isso. Você me decepcionou e muito. Eu encontrei esse brinco no lugar onde eu fiquei presa. Você me deve uma explicação. Aliás, você deve uma explicação pra todos nós. Fiz. Fiz porque eu queria que você sentisse na pele o que é passar sozinha o dia do seu aniversário. Parabéns, Didi. Feliz aniversário, Helena. Tá todo mundo lá em casa. Eu sinto muito te dizer, Didi. Mas se você ficou sozinha, foi culpa sua. Parabéns, Didi. Feliz aniversário, Helena. Eu vim te chamar, tá todo mundo lá em casa. Vamos fazer a festa juntas? Vai ser super legal. Eu não vou dividir minha festa com ninguém. Prefiro ficar sozinha, Helena. Você nunca entendeu que a gente não ia dividir. A gente ia somar. Você não tem jeito mesmo. E ainda resolveu se vingar de mim e usar as minhas crianças. É, pra falar a verdade, a prova do futebol foi bem da hora, né? Meu gol foi um estouro, literalmente. A gente, meu gol de bicicleta também foi incrível, vai. E o Cirilo ficou mó bonitinho com aquela roupa de passarinho amarelinho. É, e você ficou todo lindão com aquela fralda, né? Para tudo, gente. Melhor foi o Davizinho tão grandinho. Tá com aquele game no Gonzales. Eu infernizei muito a vida do Gonzales e do Gonzalito. É, na verdade, eu preciso fazer uma... Toca aí. Hoje eu aprendi que os meus alunos cresceram e estão mais do que preparados para enfrentar uma nova fase. Eles estão no caminho certo. Vocês são muito especiais, porque vocês sabem o valor real da amizade. Vocês sabem que mágoa, vaidade e diferenças são muito menores do que o amor. Discurso, professorinha. Ó, oh, eu fiquei até arrepiada. Só que agora eu preciso ir, porque estão chamando meu nome pra fazer um show. Didi Mel, Didi Mel. Ah, fica aí com seus amiguinhos. Eu acho que não tem ninguém te chamando. A senhora não vai a lugar nenhum, ouviu? Vai esperar a polícia chegar aqui. Uhum. Maria Joaquina, você é demais. A confusão tomou conta desse lugar. Mas adianta esquentar, a gente tem que se unir. Só existe um jeito real de a gente conseguir sair dessa, e temos pressa. Aquele mala quer acabar com a nossa festa. Juntos, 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 juntos. Toda essa amizade não vem pra ninguém. 0 a 10 ou mais de 100.
não deu meio errado, né? Claro que deu errado, idiota! Então, isso quer dizer que o plano é todo meu? Eu posso ser surda, mas não sou burra! Você vai ver o que eu vou fazer com você! Chama a polícia, Gonzalito! Eu prefiro voltar pra prisão do que ver minha mãe nervosa! Juntos, quando essa amizade não tem pra ninguém! Quem fala é o grande Gonzales. O Gonzalito. Seus pirralhos, da última vez, vocês sabotaram o meu plano. Mas dessa vez, o meu plano de vingança vai dar certo. Certo. Filhinho, olha, eu fiz um bolinho pra você. Mãe, eu tô gravando um vídeo, tô trabalhando aqui. Eu quero bolo. Desligou já? Sim, desligou. Muito bem. Não importa. Eu preciso acertar. Porque se eu acertar, meu chefe vai me promover. Oh, Gonzalito, você fez tudo certo. Sim, chefe, eu fiz tudo certo. Ah, parabéns. Acho que eu vou te promover, inclusive. É mesmo, chefe? É, sim, você merece. Ah, mas como? Você será o Gonzalo segundo? Ah, muito obrigado, chefe. Eu não mereço. Gonzalito! Ah, já vou! A confusão tomou conta desse lugar. Mas não adianta esquentar, a gente tem que se unir. Só existe um jeito real de a gente conseguir sair dessa e temos pressa. Aquele mala quer acabar com a nossa festa. Juntos, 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 juntos. Quando essa amizade não vem pra ninguém. Yeah.
força da gente é o que nos faz ser diferentes. Vai! Juntos.